É, assim, eu quase não aprendi porque eu fiz 4 anos. E nesses 4 anos eu não aprendi a tocar nada. Eu não sabia tocar, assim, um hino completo, assim, em cifra. Ou eu só aprendi partitura, né? Como que a falou, era muita teoria. Por começar por esse método, não me ajudou a incentivar. Eu já não era uma coisa que eu queria muito. Eu fazia por causa da minha mãe. Então, aí já juntou um método que eu não me adaptei, que eu não gostei muito. Aí juntou tudo. Ficou desse jeito. A Jace, simplesmente resumindo, ela ia para aula, assistia aula durante 1 hora, praticamente sem prestar atenção, após que era isso, tipo assim, fazia o que tinha que fazer lá para cumprir tabela, mas ficava olhando o tempo todo no relógio, vendo a hora de ir embora dali. Tô É, não, certo? o dia que era dia de aula, assim, eu já acordava chateada, porque tinha que ir, mas eu ia aí. Lá na aula fazia tudo, minha mãe, ela ficava perto, então ela ouvia eu Como tocando, sua mãe então ficava lá junto com você? ela ficava na salinha do lado. Ah, tá, não ficava lá dentro, É, tá. mas aí ela ouvia, né? Então pra ela eu tava aprendendo. Entendi. Então assim, pra ela tava tudo bem eu tá lá só indo, mas assim, quando eu não treinava em casa, eu não fazia os exercícios que ela me passava, eu só fazia assim quando ela falava: "Ah, se você não fazer, eu vou falar pra sua mãe". Ela Aí eu ainda ameaçava você? É, ela falava assim. Aí eu tinha que fazer, né? Mas eu não estudava realmente, então eu não culpo ela porque eu não ia evoluir mesmo porque eu não estudava. Se a gente não desse passo e realmente correr atrás de alguma coisa que a gente quer aprender, não adianta ser o melhor professor do mundo que você Sim. não vai evoluir. Mas como vocês estão aqui nessa live, que é justamente sobre música, eu acredito que vocês não estão nessa situação, Espero né? que não tenha Vamos nenhuma mãe aí do acreditar. lado obrigando vocês a assistir a gente. Espero que vocês estejam aqui por vontade própria mesmo. Mas isso que você Exatamente. falou é importante porque essa questão eu mesmo, por dar aula há muito tempo, ter essa experiência, a gente sabe exatamente qual que é o aluno que é malandro, que vai na aula sem estudar e o que é esforçado. Por quê? Tem pessoas que têm mais dificuldade para poder aprender. Mas tem os outros que querem enganar a gente. Mas não tem como enganar. Se você estudar o mínimo, você vai aprender um pouquinho. Se você tem, claro, se você não tem o método, não sabe o que estudar, é óbvio que você vai ficar travado. Agora pensa, você está fazendo aula com um professor. O professor tem um método bom. Tá te explicando, tá tudo claro, você entendeu o que tem que fazer. O que você tem que fazer? Só estudar em casa. Isso eu falo porque, ó, hoje eu dei aula para uma aluna minha e no começo ela estava super animada. Agora ela mesma começa a fazer aula, ela fica super animada quando ela começa a tocar, ela evolui, aprende pra caramba. Aí depois ela começa, tipo assim, errar um pouco, ela fala: "Nossa, eu vou confessar, eu não estudei essa semana. Se eu tivesse estudado, eu estaria tocando isso com muito mais facilidade". Aí ela treina um pouco na aula comigo, aí já fica muito boa. Se ela continuar fazendo aquilo durante a semana, não tem como não aprender isso. Então isso é um dos motivos também que atrapalha muito de vocês evoluir. Muita gente fala: "Professor, não consigo sair do lugar, não consigo evoluir". Então eu falo: "Tá, mas como você está estudando?" Muita gente não está nem relando a mão no instrumento. Quando rela a mão no instrumento é só na igreja, no culto de domingo, quando toca, ou fica o dia inteiro tocando e fala: "Professor, estudei 2 horas, estudei 6 horas". Tá, mas o que que você aprendeu de novo? Nada, só toquei o que eu conheço, então você não estudou. Estudar não é você ficar repassando o que você já sabe. E você tem que estudar coisa nova. E quando a gente vai estudar, para a gente estudar tem que ser chato. Por quê? A gente gasta neurônio, a gente sua, a gente vai ter que ter um esforço para poder aprender, porque é um conhecimento novo, para a gente poder adquirir ele, a gente precisa pensar muito. E é chato, ninguém quer ficar pensando, a gente só quer tocar. Só que é só assim que a gente aprende. Agora para pensar. Talvez você está na seguinte situação: "Tá, professor, eu até quero estudar, mas eu só fico repassando o que eu sei, porque eu não sei o que estudar, eu não tenho um conteúdo novo, eu não sei qual que é o próximo passo". Por isso que precisa ter um mentor também, e por isso vocês precisam ter um professor bom para poder direcionar vocês da melhor forma possível. É só assim que evolui. Tem que ter um bom método, um bom professor e estudar também, porque é esse conjunto desse tripé que vai fazer vocês se tornarem músicos melhores.